Olá, aqui é o Nilo do Conaend. Bom, semana passada encerrou a inscrição dos integrantes, né, do Acesso Ouro ao Conaend, foi na sexta-feira, dia 19. Mas eu e o Robson decidimos, até por influência das Olimpíadas, dar oportunidade para quem quiser um acesso prata ou acesso bronze. O acesso prata nós pensamos em até 10 palestras escolhidas por você, onde entregaremos a respeito das mesmas arquivos MP3, os mapas mentais e também os certificados dessas 10 palestras. E em relação aos cursos da Render, vão ser 6 cursos durante 6 meses. Você lembra que no Acesso Ouro eram 20 cursos por 12 meses. Então, agora, até para reduzir custos, né, são 6 cursos por 6 meses. Mas estes cursos da Render têm certificados que ficam com você, né? Além do período de expiração de 6 meses. Então, esse seria o acesso prata. O acesso bronze, nós pensamos uma única palestra escolhida por você, que terá certificado, obviamente. Um arquivo MP3 para que você possa escutar no carro e dominar melhor o conteúdo. E também um mapa mental a respeito da mesma. Já em relação aos cursos da Render, na intenção também de reduzir custos, né? Serão 3 cursos durante 3 meses. E esses cursos também têm certificados que ficarão com você após o período, né? Então, dessa forma aí, com acessos prata e acessos bronze, acreditamos aí atingir muito mais pessoas, né? De uma maneira mais focada, a pessoa pode escolher seu tema de interesse, seja usinagem, análise por elementos finitos, termodinâmica, enfim, né? Projeto de peças plásticas. E aí, focado na sua área de interesse, aí fazer o investimento de forma mais adequada para si. Então, segue o convite para vocês. Isso aí vale até sexta-feira agora, dia 26 de agosto, à meia-noite. E quando após isso, nós vamos voltar aos preços normais e nos dedicar aos integrantes aí dos acessos ouro, prata e bronze. Te aguardo lá. Um abraço. E agora eu gostaria de mostrar um pouco para você do site da Render. Falei bastante, né, do nosso parceiro Render Treinamentos, mas não havia mostrado o site deles. Então, se você digitar ali no Google www.render.com.br, você cai nesse site, onde eu gostaria de destacar algumas informações. A primeira delas é ligada às assinaturas. Vejam aqui que o plano standard da Render, que custa R$ 99 por mês, isso aqui estaremos falando aí de em 3 meses de R$ 300, para você chegar no último mês a 9 cursos. Já no acesso prata, o Conaend, você já tem 6 cursos durante 6 meses. Então você tem muito mais vantagens do que o próprio plano da Render. A mesma coisa o plano bronze, onde você no terceiro mês você chegaria a 3 cursos, mas no acesso bronze ao Conaend você já parte com 3 cursos durante 3 meses. Só isso aí já valeria R$ 120, né? Então mostra o quão vantajoso é o acesso prata e o acesso bronze ao Conaend. Mas eu também gostaria de mostrar outras partes aqui do site que eu acho interessantes. Por exemplo, aqui estão todos os cursos. Vejam que as ferramentas CAD estão aqui, AutoCAD, SolidWorks, Inventor, mas ele também foca em atividades fim. Por exemplo, em projeto mecânico, há cursos que são de diversos sistemas, né, de diversos softwares, e também cursos conceituais que preparam a pessoa para ter um bom desempenho em projeto mecânico. Vejam aqui quantos tem. Muitos, né? E você pode ainda escolher por pacotes profissionalizantes. Por exemplo, eu poderia entrar aqui em CAD, AutoCAD, e aí eu teria aqui os cursos relativo à ferramenta de projeto 2D mais conhecida do mundo, né? Tanto para a área de engenharia mecânica quanto para a área de engenharia civil. E ainda eu poderia escolher dentro do SolidWorks aqui, SolidWorks focado em, por exemplo, projeto de moldes. Então seriam cursos do produto focado em projeto de moldes. Ou ainda a parte que eu acho bem interessante, relacionada à simulação
do SolidWorks. Vejam que aqui aparece estudo de vigas, de peças que são feitas em chapas metálicas, conjuntos montados, então tem várias opções. Estes cursos aí que têm valores expressivos, né? Vamos entrar aqui no, nos cursos aqui, ó. Vejam, R$ 99. Os cursos do Autodesk estão nessa faixa também. Eles serão seus quando você fizer o acesso prata ou adquirir o acesso bronze ao Conaend. Então você vai poder compor aí 6 treinamentos durante 6 meses para o acesso prata ou 3 treinamentos durante 3 meses para o acesso bronze. Então, essa é a informação que eu queria passar para você de maneira prática aqui, o que está no site da Render. Então, eu espero que você faça um bom uso, dessas informações e ingresse ou no acesso prata ou acesso bronze. E eu te vejo lá.